Fala pessoal, tudo bem? Eu sou o Edu Souza do canal Pocano na Viagem e hoje o nosso passeio vai ser na Praia de Manguinhos, que fica aqui na Serra, no Espírito Santo. Vem com a gente, espero que você goste. Localizado a apenas 25 km da capital Vitória, Manguinhos é um vilarejo muito gostoso para você passar o seu dia. Lá tem diversos restaurantes, servindo aquela maravilhosa moqueca capixaba. Quando passar por lá, não deixe de experimentar. Manguinhos também é aquele lugar onde você pode comprar aquele peixinho fresquinho que acabou de chegar do mar. Ali já tem uma estrutura onde os pescadores já até separam, cortam e limpam para você, se você quiser. Uma característica da Praia de Manguinhos é a mata restinga que separa a praia da rua, e isso dá um charme todo especial para a praia, que já é bonita por natureza. Nesse pedacinho de Manguinhos você pode achar locais totalmente instagramáveis para você tirar aquelas fotos e postar nas suas redes sociais. São locais lindos. Esse é meu parceiro de gravação hoje, ó, Igor Fernandes. Manguinhos conta com algumas vagas de estacionamento bem interessantes. Uma delas é essas aqui, ó, que tem uma sombra protegendo seu carro do sol. E o vídeo de hoje vai ficando por aqui. Se você gostou, dá o joinha, compartilhe com seus amigos. E se você assistiu até aqui, escreva aqui embaixo aqui nos comentários, ó. Manguinhos vai bombar no verão. Valeu, galera. Tchau.